Fala galera, Linkir aqui mais uma vez para começarmos esse mais novo projeto Mega Man 8. Um dos melhores Mega Mans. Bem, na verdade não, né? Só porque é pro Play 1 não quer dizer que é um dos melhores. Mas ainda assim é muito bom, eu amo esse jogo, eu tenho um carinho muito grande por ele. Então, vamos lá começar essa bagaça. Uou, caramba. Pelo jeito temos aí duas entidades lutando. Parece uma batalha tensa. Eu acho também que o azul é do bem, pelo jeito. Eu tô dando uma de bobo, mas eu sei tudo sobre essa cutscene, mas eu tô tentando dar uma de bobo, assim, pra... não spoilar muito. Embora muitos que estejam assistindo a isso devem saber tudo sobre isso. Sobre essa cutscene, né? Caramba, um grande impacto. Resultou numa explosão em um planeta desconhecido. Que embora não seja desconhecido, parece Saturno. E o robô do bem tá caindo. Ah lá, vai cair. É, lógico, né? Tinha que ser na Terra. Vai caindo, vai caindo. Ah, tem os destroços do robô roxo ali também. E alguma coisa aconteceu, rachou aquele trequinho ali. E os dois caíram na terra. Uou! Ah, agora eu gostei, hein? Hey, Zack! Why must they fight you? We are not enemies! Shut up! Nessa luta clássica eu vou ficar quieto. Haha, ficou pra trás. Don't run away, coward. You'll pay for this insult. I'll be back. Dr. Light, what is the problem? Então, Dr. Light. A strange meteor has fallen to Earth just a while ago. This meteor seems to be emitting a powerful energy signature. Uma ilha com símbolo de uma caveira. Eu ia dizer isso, uma ilha com símbolo de caveira. Sabemos muito bem o que isso quer dizer, né? Dr. Wily está mais uma vez ativo. If you can, please bring the media back. Okay. Cutscene maneira essa. Esse jogo é incrível. Dublagens, cutscene, é muito bom. Eu só não gostei que a voz do Mega Man ficou de criança. Que aliás é, vamos supor assim, o Mega Man, na verdade, o jogo clássico dele, ele é um pouco mais infantil do que o Mega Man X. O X é uma série um pouco mais séria, né? Mais voltada pra drama. Enquanto a série clássica tem um ar mais infantil, mais divertido. Principalmente no Mega Man 8 e no Mega Man 7. Por isso que eu adoro jogar esse jogo. E é, passarinhos! Passarinhos muito bonitinhos. Que são robôs, aliás. Então a gente já sabe que são obras do Dr. Wily. E nesse projeto eu tenho uma notícia muito boa pra dizer a vocês, pessoal. Aliás, boa não, mas é uma notícia. Que pra mim foi boa até. Eu iniciei uma nova parceria. Sim, eu já fazia parcerias, entre aspas, com o Thunder. Nós éramos muito amigos, participávamos uns dos vídeos do outro de vez em quando. E agora eu tô fazendo parceria com o Kael. Ah, pera um pouquinho, deixa eu fazer essa cena. Mega Man, você pode me ouvir? Sim, essa vai ser a voz do Dr. Light. Eu procurei por essa ilha, mas não encontrei nenhum mapa. Essa é uma ilha muito assustadora. Por favor, tome cuidado, Mega Man. Sua nova arma já está pronta. Tome ela com você. É chamada Mega Ball, ou Mega Bola. Você pode chutá-la para atacar os inimigos. É uma arma muito poderosa. Bem, sendo uma arma, tá bom. Então passa pra cá, velho. Thank you, Doctor. Não, essa não vai ser a voz do Mega Man. Vai ser a minha voz normal. E ele falou, obrigado, Doutor. Certo.
Aqui, ó, essa é uma arma muito forte mesmo, como o próprio Dr. Light disse. Eu acho que ela tem a força de um Buster carregado. E ela tem muitas funções. Vocês podem ver que não temos mais o Rust Coil. Nós tínhamos antes, mas agora a Mega Ball faz esse trabalho pra nós. Ela faz a gente pular bem mais alto, ó. Podemos pular por cima dessas coisas. Spoiler, em vez do Rust lá, em todos os jogos daquelas séries antigas, não tinha só o Rust Coil, tinha Submarino, essas coisas. E nesses jogos vão ter diferentes, tipo o Rust. É, tudo bem, vamos ter realmente tipo muitos. Tipo o Rust Moto. Isso mesmo. Nós teremos novos upgrades para o Rush aqui. Foi realmente muito inovador e eu gostei muito. Voltando a falar do que eu estava falando, o Kael é o novo, meu novo parceiro aí que vamos estará acompanhando. Eu vou deixar aí o canal dele aí embaixo. Um canal realmente muito bom. Ele apreciou meu conteúdo, eu apreciei o conteúdo dele. Conversamos muito e a gente resolveu fazer essa parceria. O canal dele vai estar escrito aí embaixo. Ele inclusive está fazendo um detonado de Mega Man X2 que está quase acabando, então eu sugiro que vocês vão lá dar uma olhada. É realmente um detonado muito bom, bem completo. Inclusive ele pegou o Shoryuken, que eu nunca consegui pegar, que raiva. Mas é isso aí. Beleza, nessa área aquática aqui, naquela primeira vocês viram, era só apertar o botão. Na segunda área vocês nadem por aqui. Tomem cuidado com esse polvo aqui, que é só você atacar na cara dele que ele cai e morre. E vocês continuem nadando por aqui. Sim, pra quem notou, o Mega Man agora pode nadar. E aqui tem um Bolt secreto. Esse aqui é o primeiro Bolt. Beleza, vamos subir. Porque, ué, mas o Mega Man sempre não nadou? Tinha fase de água, Bubble Man. Qual outra de água? Tinha o Bubble Man, tinha o Toad Man, tinha o Dive Man. Mas não, o Mega Man sempre andou sobre a água. Agora ele literalmente pode nadar. Aqui ó, nada, eu acho que estilo peixinho. E aqui embaixo, nessa corrente que desce, tem o segundo Bolt escondido. Continuamos a fase. Aqui em cima. Beleza. Pula aqui. E aqui temos... Ai, droga. Item Presenter. Aqui. E eu caí aqui embaixo. Droga. Vou pegar o Item Presenter, que é uma cápsula que aparece em alguns lugares para nos dar energia. E o Creator pegou ela e ela voltou. Legal. Deixa eu pegar. Ah, droga. Não tem nada de útil. E aqui temos o nosso terceiro Bolt. Esses são os únicos Bolts que há nesse lugar. Não se preocupe. Você não perdeu nada ali pra trás. Da onde ali... O caminho que a gente pulou, você não perdeu nada. Aliás, é um caminho bem curto que a gente pulou. Nem foi pra pular, foi pra pegar os bolts mesmo. Ataca esse bichinho, ele vai sair destruindo pra nós esses Edges. Continua atirando nele pra ele cair aqui e matar esse outro robô que eu esqueci o nome. Porque eu acho que ele também tem nome. Robô clássico da série, aparecendo no Mega Man 6, se não me engano. Não só no 7, ele apareceu antes. E só a partir, enfrentamos nosso primeiro boss. Que é esse bicho estranho. Que é... Ai, Maranha! Sim. E é muito fácil. Assim, na verdade, ele é um chefe de alto nível, eu não vou mentir. Não é um chefe tão fácil assim se você vai na Buster. Mas se você atacar ele com a Mega Ball, fica muito fácil. Você pode ver que se eu for na Buster, ele pode dar um pouquinho de trabalho. Você tem que atacar a concha dele com o ataque carregado. Ah, só um minuto. Ah não, voltou ao normal. Não, quero ganhar dele na Buster, que é da hora. Ó, você simplesmente... Oh, caramba, tá dando muito lag. Oi, droga. Realmente tá dando realmente muito lag, deixa eu ver. Acho que agora conserta, vamos ver. Você até ataca carregado nele. E... Oh, caramba. Ataca um tiro carregado nele. Na concha dele aqui. E daí só partir pros tiros normais. Mas como meu irmão disse, eu vou usar a Mega Ball, que é simplesmente fazer isso aqui, ó. Chuta, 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 chuta. E agora passa pra cá. Ah, droga, chutei o nada. E ele começou a usar um outro padrão. Mas nada muito difícil. Pega aqui, chuta, chuta. Morreu. Tira muita vida, é muito fácil. Nem pode ser considerado um chefe. E porque eu tô chutando ar, eu não sei. Vamos nessa. E ele chutou a última bola, atravessa ele. Sim. E agora temos o Dr. Wily pegando alguma coisa. Dr. Wily? Why are you here? Dr. Wily, o que você está fazendo aqui? Mega Man, você veio. Como você conseguiu encontrar minha base secreta? Eu estou impressionado. Mas é tarde demais.
Eu já encontrei a mais poder, algo mais poderoso aqui nesta base. Ele encontrou um núcleo negro. Espere, Willy! Eu tenho que pegá-lo antes de... Ah, essa parte eu não entendi. E o que é isso? Um robô? Sim, temos um... Eu acho que ele ainda está vivo, eu preciso ajudá-lo. E nós encontramos um robô caído aqui. Rush. Cara, Mega Man, você pode me ouvir? Há uma coisa muito estranha aqui. Sim, doutor. Eu encontrei um robô. Por que eu tô mudando a voz do Mega Man toda hora? Ok, eu entendi. Eu quero que você volte para cá. Depois você irá atrás de Willy. I got it, doctor. E o Mega Man fala, I got it, doctor. E eu vou embora. Sim, vamos salvar. Checando data. Memory card 1. Ah, sim, o cartão de memória não está formatado, certo. Vamos formatá-lo, então. Não, esse não é o mesmo cartão de memória do Final Fantasy Tactics. Pode ficar tranquilo. Beleza, salvando. Data 1. Save. Beleza, estamos aí. E agora nós temos o nossa tela dos 8 Robot Masters. Que primeiro a gente começa, assim como no Mega Man 7, aqui a gente começa só com 4 Robot Masters. O Tengu Man, o Frost Man, o Grenade Man, o Clown Man. E temos a fase introdutória disponível, coisa que não havia no Mega Man 7. E é isso aí, pessoal. Eu recomendo no próximo vídeo você fazer primeiro ou o Cloud Man ou o Tengu Man pra todo mundo ver o Tornado Road. Não. Na próxima fase eu começarei com o Grenade Man. E essa música de seleção de chefe é muito massa! É muito da hora. Sim, é, isso eu tenho que mostrar. Aqui é a fase introdutória, os 4 chefes, que às vezes se mexem, olha que legal. É muito, muito bem feito esse jogo aí, ó. Os arzinhos de nitrogênio líquido saindo do gás nitrogênio líquido do Frostman. O Tengu Man dando risada. Nossa, e o pezinho do Grenade Man. E aqui nós temos a Shop. E eu tenho já que avisar. Aqui é a Roll, falando que nós podemos construir algumas coisas. Tome muito cuidado com o que vocês escolhem aqui. Por causa que vocês não podem comprar todos as partes que tem aqui com todos os bolts do jogo. Então se você não tiver cuidado com o que você compra, vai faltar bolts para coisas muito importantes. Tipo, os que eu quero comprar: Arrow Shot, talvez o Shooting Part e só, dessa linha. Daí depois vão aparecer mais upgrades com o tempo. Ah, e esse aqui, ó, Power Shield, que vai aumentar minha defesa, além de que eu não vou ser empurrado para trás. Só isso. Por enquanto nós não podemos comprar nada com apenas 3 bolts. Good luck, Mega Man. E é isso, pessoal. É isso que eu tinha para mostrar a vocês. Obrigado a todos que me acompanharam até aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o gostei aí embaixo. O favorito também ajuda pra caramba na divulgação do canal. E se não é inscrito ainda, se inscreve aí e passa a acompanhar os outros vídeos do canal. Ainda tá rolando Final Fantasy Tactics, Prehistoric Man e Secret of Mana. Então, vai lá dar uma olhada que vale a pena. Aqui é o Linker, eu vou ficando por aqui. E tchau!